Eu tava à toa em casa depois de sofrer um acidente de moto e, entediado, eu abri o Twitter. Lá eu me deparei com uma postagem do Astome que, abre aspas, sempre tive bindado o wearable esquerdo no L2, mas eu nunca tinha percebido alguma diferença. Porém, bastante interessante. Gostei. Fecha aspas. Eu não entendi muito bem do que ele tava falando e vi que ele tinha retweetado um vídeo do Violet Panda que tinha retweetado um tweet do Pascal. O Pascal postou o seguinte, abre aspas, aqui está a razão porque a movimentação do ZenRL é tão diferente. Para quem não conhece, ZenRL é um player de X1, apareceu aí nos últimos tempos, e esse player ele vem impressionando bastante pessoal da comunidade de X1, porque ele é um player basicamente completo. Vocês podem pesquisar depois ZenRL no YouTube. Ele ganhou de vários pro players e ele apareceu recentemente no cenário, por isso que ele está tão em alta assim. Basicamente, Pascal explica que usar o AU direcional esquerdo ou direito é muito mais preciso usando ele no L2. O Pascal, em seu tweet, explica que com o AU direcional usando no L2 é muito mais preciso que em outras teclas e explica o motivo disso. Para quem não entendeu ainda, o L2 é o mesmo botão de frear ou dar ré no carro. Você nesse momento pode estar pensando, mas se eu usar o AirWall no L2, eu não vou parar o meu carro no ar ou alguma coisa assim? É aí que você se engana totalmente. Quando você tira as rodas do chão, o R2 e L2 não são mais utilizáveis. Isso pois você não consegue acelerar ou frear o carro no ar. Então se você continuar acelerando enquanto voa, eu sei que você faz isso, pode parar que não funciona, tá? Usar o AirWall no L2 não é novidade, porém o Pascal abriu os olhos da rapaziada para a precisão que você consegue ter com o AirWall bindado nesse botão. Isso pois você consegue um giro muito preciso, ao contrário de girar utilizando os botões convencionais. Pensando nisso, eu parei para pensar, quais são as melhores configurações no Rocket League? Isso inclui câmera, controles, binds, né, e sensibilidade. Tendo esse pensamento em mente, eu tive a seguinte ideia. E se eu pegasse todos os MVPs dos últimos Majors e Mundial e fizesse uma média das configurações deles? Eu digo que sim, eu consegui a suposta configuração perfeita, fazendo uma média de todas as configurações dos MVPs da RLCS. É agora que eu enrolo eles até o final do vídeo para falar que a config na verdade é pessoal e que não existe configuração perfeita, mas sim totalmente depende do gosto pessoal deles e que na verdade a melhor configuração são aqueles amigos que a gente faz no caminho. Ah, a configuração é essa e está na tela para vocês. Se quiserem testar, fiquem à vontade. Para os mais curiosos que vão ficar comigo até o final, vou explicar o que cada botão significa e como eu cheguei nessa config, tá? A primeira coisa que eu fiz foi procurar por todos os MVPs dos últimos Majors e do último Mundial. Então fui na Wikipédia e abri o perfil deles lá e são os seguintes nomes: Seiko, MVP geral do Mundial; Chicago, MVP ofensivo do Mundial; Monkey Moon, MVP defensivo do Mundial; TRK, Yanks, Atomic e Vatira, cada um desses com MVP geral em suas respectivas regiões. Por exemplo, Yanks foi o MVP geral da SAM na época. Abrindo o perfil de cada um deles, eu peguei config por config e coloquei em uma planilha, onde separei elas pelos players. A partir do momento, eu só tive que fazer uma média de todas as configurações e foi muito simples. Eu fiz uma tabelinha e separei cada configuração por configuração até termos a média correta. Agora, rapaziada, sabendo como eu cheguei nesse valor, vocês viram toda a tabela aqui que eu mostrei para vocês. Eu vou falar aqui a minha opinião e minhas recomendações sobre pessoas que falam ou vídeos que apresentam a melhor configuração do jogo, ou sem dúvida, essa é a melhor câmera do Reli. Do Re Não sei falar, do Rocket League. Aí, meu nome é Vasco da Gama. A melhor configuração do Rocket League é totalmente pessoal. Ela não existe. Não existe uma configuração que você vai colocar ela e ela vai ser melhor do que a outra que um outro player usa. Não. Cada uma tem as suas qualidades e controvérsias, certo? Cada uma tem seus pontos positivos e negativos. E por isso que as câmeras, por isso que vocês veem cada player com uma config diferente, tá? O que eu fiz foi apenas pegar a média de todas elas e juntar num só. Então é uma configuração meio que medíocre, né? Meio que a média de todos. Não confunda medíocre com ruim, tá? Medíocre é médio e não
sinônimo de ruim. Sobre, então eu vou dar algumas opiniões, tá, em todos esses anos, do que eu aprendi com cada uma dessas configurações, ok? Eu jogo desde 2015 e eu vou compartilhar um pouquinho com vocês aqui. Sobre as binds, né? Sobre os botões que você aperta. Cada um tem a sua liberdade e dificuldade particular, certo? Então, sabendo disso, como cada pessoa tem sua liberdade e dificuldade, o que você deve fazer é se espelhar em um player que tem o mesmo estilo de jogo que o seu. Você precisa identificar qual é o seu estilo de jogo, qual que você mais gosta de jogar. Você tenta pegar as binds dele e ver se você consegue se adaptar. Porque tem alguns players, como por exemplo o Yankees, que jogam com a pegada clown e não com a pegada normal. Então você não vai se adaptar às mesmas binds dele, tá? Se eu puder fazer uma recomendação para vocês, eu recomendo fortemente que coloquem um roll direcional ou esquerdo ou direito no L2. Assim conseguirão a precisão que falei no começo do vídeo e como eu mostrei para vocês anteriormente, certo? Sobre a câmera, ela é totalmente pessoal também e nós alteramos ela toda hora. Então existem players que trocam de câmera de mês em mês, de semana em semana, dia em dia, jogo após jogo. Não é rap. E eu fortemente recomendo que vocês fiquem com a câmera a maior quantidade de tempo que conseguirem. Só troquem caso queiram mudar ou variar o estilo de jogo. Porque tem algumas câmeras que são boas pro X1, mas um pouco ruins pro X3, X2. Câmeras que são muito boas pro X2, X3, que são ruins pro X1. Então, se você quer variar o estilo de jogo que você tá jogando, é bom dar uma variada na câmera, buscar uma referência maior. Por exemplo, o Zan, que a gente falou agora há pouco, né? Ver qual que é a câmera dele, o que que ele faz, o estilo de jogo e tal, pra ver se combina com o seu, pra você pegar a câmera dele pra você. A câmera mexe como o cérebro percebe profundidade. Se você aumentar o FOV, diminuir o FOV, colocar altitude maior, altitude menor, o seu cérebro vai estranhar isso, porque ele já estava acostumado com a câmera antiga. Isso atrasa o seu tempo de reação até que ele se acostume novamente. Então você pode ter atrasos no reflexo e também na leitura de bounce. Então você pode errar alguns bounces por conta dessa troca de câmera excessiva que você faz. Sobre a sensibilidade, mantenha a Aerial Sense e a Steering Sense abaixo de 1,30 caso você seja um player iniciante. Diamante para baixo. Somente passe de 1,30 na Sense se você já tem o domínio do seu carro, se você já consegue acertar qualquer tipo de bola aérea, ou então o domínio, né? Você já consegue fazer qualquer tipo de flick, você não tem problema com isso, você já consegue perambular pelo mapa sem problema. E geralmente esse domínio do seu próprio carro começa a partir do Champion. As pessoas acima do Champion que tem o melhor controle do carro, que conseguem conduzir a bola em cima do carro, por exemplo, da maneira que quiser livremente, entendeu? Então, caso você seja abaixo de Dima, não é uma regra, mas sim uma recomendação, coloque o Steering Sense ou o Aerial Sense abaixo de 1,30, que vocês vão perceber uma grande diferença. Bom, rapaziada, vou explicar rapidamente aqui para vocês agora, para vocês não terem dúvida, o que é Dodge Zone e Dead Zone, que são coisas diferentes, ok? Dead Zone, como vocês podem observar aí nesse quadrado na tela, é essa área vermelha que aparece para vocês, certo? Essa área vermelha significa que não importa a quantidade de movimentos que eu faça, ok? Dentro dessa área vermelha, nada está sendo refletido pro jogo, ok? A passar dessa linha vermelha, a ação já começa a valer. E é aí que agora o Dodge Zone vem a valer, ok? Como vocês podem observar na tela de vocês, temos uma tabela com o Dead Zone e outra com o Dodge Zone, ok? Uma com 30 e outra com 50. O que acontece? Vocês podem perceber que dependendo da quantidade de força que eu faço pro analógico, o Dead Zone passa, mas o Dodge Zone não. O que que isso significa? Que está dando-se um comando para o meu controle que o meu carro está indo para a esquerda, né? Certo? Meu analógico está indo para a esquerda, beleza. Porém, ele não passou da área de ativação do Dodge Zone. Ou seja, o que que significa? Que se eu der dois jumps, não vai funcionar o flip, entendeu? Então, quanto maior o Dodge Zone, maior você tem que colocar o seu analógico nas extremidades, mais você tem que pôr ele nas extremidades para aplicar o flick, certo? Então, se você perceber que você tá dando muito misclick,
aumente o dead zone, não abaixe ele. Aumenta o dead zone porque aí você vai conseguir ter um tempo, você vai conseguir perceber que você tá me explicando por conta disso, entendeu? Mas no geral é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse estilo de vídeo. Não é um tutorial em si, é um pouquinho de tutorial, mas acredito que muitos de vocês tenham conseguido absorver alguma coisa a qual não sabiam. Por exemplo, essa diferença do dead pro dodge. Eu vou ficando por aqui, pessoal. Se vocês puderem deixar um like e um comentário de vocês, são sempre muito bem-vindos, porque eles que me motivam a postar novamente os vídeos para vocês, tá? Eu peço desculpas pela falta de vídeo, mas agora em maio eu não vou deixar faltar vídeos para vocês, tá? Vejo todas as sextas-feiras no canal Sem Falta, tá? Nesse mês de maio não faltará vídeo na sexta, então pode aparecer aqui toda sexta-feira, meio-dia, que vai ter vídeo novo. E eu vou tentar trazer sempre algo diferente pra vocês, seja tutorial, seja ensinar alguma coisa diferente. O foco do canal é mais tutorial, mas não me impede de trazer coisas relacionadas a Rocket um pouco diferente, tá? Um abraço quente por trás e beijos!